Olá, meu irmão! Olá, minha irmã! Bom dia para você que está acompanhando aí mais uma manhã profética. Que Deus te abençoe, que Deus te ilumine, que Deus resplandeça a glória dele sobre a tua vida, né? Muito obrigado, irmão! Muito obrigado, irmã, pelo carinho, pela disposição de sempre estar aqui com a gente, abrindo o coração. E como eu sempre ouço as pessoas, né, dando feedback, dizendo: apóstolo, estou esperando, toda manhã fico esperando, aguardando lá esse momento especial, que é o momento da manhã profética, o momento em que nós já começamos declarando, profetizando sobre a tua vida, né? O que é uma palavra profética, amado? É uma palavra de fé, é uma palavra de autoridade espiritual, né? E que todos nós podemos liberar. Não é só o apóstolo Edilson, não é só o pastor, o profeta, o missionário, a missionária. Não, todos nós. Todo servo de Deus, todo homem que tem uma aliança com Jesus Cristo, tem autoridade profética, né? Aquilo que nós falamos, amado, pode trazer vida ou pode trazer morte, pode trazer bênção ou trazer maldição. A Bíblia diz que morte e vida estão no poder da língua. Então, tudo que nós falamos, amado, pode sim transformar toda a realidade ao nosso redor. Por isso eu quero começar essa manhã profética te convidando a declarar palavras de poder e autoridade. Eu sempre compartilho nos meus vídeos, nas minhas pregações, que eu, quando acordo pela manhã, eu já vou, né, já saio da cama já declarando, profetizando, amado. Declarando: olha, hoje vai ser um dia abençoado, eu sou abençoado. Já olho para o espelho e sempre declaro sobre a minha vida. Eu aprendi isso há muito tempo, amado, e eu sei que as palavras, elas têm poder. Se você acordar de manhã já declarando, puxa, né? De repente você acorda de manhã, tá chovendo, né? Tem gente que acorda pela manhã, está chovendo, já sai reclamando: ah, que coisa chata, que dia feio. Amado, a chuva é bênção, né? A chuva é bênção, é água que rega a terra, que faz com que a terra receba os seus nutrientes, que ela produza o alimento que nós vamos consumir posteriormente. Então, se o dia está nublado, glória a Deus, né? Que bênção, Deus, obrigado, porque nós temos aí a chuva que está regando a terra, que está enchendo os rios, os mananciais, para que a gente tenha água para beber, para que a gente tenha o alimento, que a gente tenha aí o frescor, né? Das árvores, enfim, é muito bom. Ah, acordei de manhã, tá aquele solzão de arrebentar, como diz aqui no meu estado, né, de arrebentar mamona. E aí tem gente que não gosta, reclama porque tá muito calor. Amado, glorificado seja o nome do Senhor. Deus, muito obrigado porque tem um solzão hoje lá fora, né? E o Senhor sabe todas as coisas. O sol também é responsável né, pela produção de nutrientes, porque através do sol, dos raios ultravioletas, né, que vem do sol, nós produzimos alguns hormônios. A terra produz também alguns nutrientes que precisam e dependem, né, dessa luminosidade, desse calor, para poder gerar algum, né, gerar vida. Então tudo é vida, amado, tudo é bom. Mesmo que você esteja passando por uma luta, enfrentando uma tribulação, talvez você, amado, amada, esteja agora, nesse exato momento, pensando: meu Deus, o que é que eu vou fazer dessa dívida? O que é que eu vou fazer diante dessa situação financeira? Né? As portas se fecharam, está muito difícil, estou endividado, os boletos estão aí vencendo, muitos já estão vencidos, não sei para onde ir, não sei para onde, a quem recorrer. Mas eu quero, em nome de Jesus Cristo, neste momento, nessa manhã profética, eu quero entrar na presença de Deus, amado, junto contigo. Eu quero formar aqui uma aliança profética, uma aliança de fé, uma aliança de liberação do poder de Deus, para que a solução, ela venha se revelar diante dos teus olhos. Que ao final deste vídeo, amado, e é por isso que eu sempre peço para você não pular o vídeo, ficar aqui comigo, olha só, Deus está te abençoando, Deus está derramando sobre a tua vida poder e autoridade, Deus está quebrando cadeias, quebrando fortalezas, e Ele vai fazer isso hoje. Pode ter certeza disso, amado. Deus não te colocou diante desse vídeo por acaso, Deus te trouxe aqui porque Ele tem
algo especial para fazer na tua vida, algo tremendo para derramar sobre a tua vida. Óleo de alegria, unção de poder, unção de autoridade, em nome de Jesus. É só você unir a sua fé, a minha fé, e liberar a palavra. Libere palavra. Eu vou vencer essa tribulação, eu vou pagar essa dívida, eu vou contemplar o agir de Deus, o trabalhar de Deus. As mãos de Deus não estão encolhidas, nem os seus ouvidos agravados, e eu reivindico nesta hora profeticamente a minha bênção. Eu reivindico a minha vitória, eu reivindico a minha cura, a minha libertação, amado, em nome de Jesus Cristo. Eu estou unindo a minha fé à sua fé e declarando isso sobre a tua vida, sobre a minha vida, a nossa vida, né? Que Deus te visite neste momento, amado, quebrando as cadeias, quebrando fortaleza, aquilo que o inimigo colocou aí, né? Talvez uma maldição familiar, talvez uma doença hereditária que está vindo aí de pai para filho, e você, meu irmão, chega, acabou, você não é reservatório de maldição. Minha irmã, você não é reservatório de maldição. Em nome de Jesus, eu profetizo que a partir deste momento está sendo encerrado este ciclo de maldições, esse ciclo de obras malignas, este laço do inimigo está sendo cancelado sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família. Toda e qualquer maldição que estava prendendo a tua vida financeira vai cair por terra. Aquela maldição e aquela obra maligna que está prendendo a tua vida física, tua saúde, tua vida emocional. Oh, amado e amada, em nome de Jesus, Deus te fez para viver a plena graça. E sabe o que significa viver plena graça? Significa viver feliz, significa viver bem, significa ter força para enfrentar as lutas, as dificuldades, as adversidades. Sabe, às vezes as pessoas até falam, apóstolo, como é que pode? Eu vejo o senhor passando por tanta luta, por tanta aprovação, por tantos desafios. O senhor está sempre sorrindo, o senhor está sempre cantando, sempre celebrando, está sempre de cabeça erguida. Amado, eu aprendi uma coisa. Eu tenho poder e autoridades proféticos. E eu não vou permitir que o diabo use a minha boca para me auto-amaldiçoar. Não, de jeito maneira. Então, como eu disse, eu acordo de manhã já declarando, tá difícil, mas eu vou vencer. Parece impossível, mas para Deus não é. Tudo posso naquele que me fortalece. Eu não vou me irar, eu não vou perder a paciência, eu não vou permitir que o diabo venha confundir a minha cabeça, confundir a minha mente. E até quero deixar aqui para você, amado, um provérbio que eu acho muito interessante, eu gosto muito dele. Está ali no livro de Provérbios, capítulo 30. Provérbios, capítulo 30. Olha só que coisa interessante, amados. Olha só. Como o espremer do leite produz a manteiga, o espremer do nariz produz sangue. Também assim, o espremer da ira produz contendas. Eu vou ler de novo para você prestar atenção. Como o espremer do leite produz manteiga e o espremer do nariz produz sangue, assim o espremer da ira produz contendas. Tem tudo a ver com aquilo que a gente está conversando aqui. O inimigo, ele trabalha o tempo inteiro para gerar alguma brecha na nossa vida. Você escutou ali? Quando a gente espreme a ira, isso vai virando um espírito maligno, uma bola de neve, vai embaralhando, destruindo tudo que é bom, vai quebrando todas as conexões. Então, eu tenho que acordar pela manhã, já declarando e determinando, aqui não, Satanás, pega a tua bagagem e bata em retirada. Você quer que eu me levante, que eu discuta com a minha esposa, que eu discuta com o meu esposo, que eu já comece a implicar com as crianças, comece a discutir no caminho do trabalho, se eu vai levar os filhos para a escola, já vai querendo arrumar alguma treta. Não, irmão, em nome de Jesus, teu dia é precioso, a tua vida é preciosa, você é a revelação da glória de Deus. Então, use a tua boca, não para irar-se, não para promover contenda,
mas use a tua boca para profetizar bênçãos, para profetizar a paz, em nome de Jesus Cristo. A paz do Senhor dentro do seu lar, a paz do Senhor no seu trabalho, a paz do Senhor por onde você passar, seja essa referência de paz, seja essa referência da graça de Deus, seja essa referência da grandeza de Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, e que caiam por terra todas as estruturas de Satanás, amém? Em nome de Jesus, eu quero profetizar que ainda hoje Deus vai te surpreender, ainda hoje, amado, uma luz no final do túnel, ela vai se acender, ainda hoje, Deus vai mostrar para ti o quão grande e maravilhoso Ele é. Ainda hoje, Deus vai destronar as forças do mal e te colocar num pedestal de vitória. Em nome de Jesus, você crê nisso? Eu estou unindo a minha fé à tua fé e a minha fé à tua fé nessa palavra de poder, nessa palavra profética, nessa unção de autoridade que vem através do nome de Jesus sobre nós. Amém? Vamos orar? Pai, muito obrigado por este momento, obrigado pela vida do meu irmão, da minha irmã, obrigado, Senhor, pelas bênçãos já derramadas e pelas bênçãos que vamos colher ao longo deste dia. Pai querido, que todos aqueles que estão comigo, ó Pai, todos aqueles que ainda vão assistir este encontro, esta manhã profética, sejam visitados pelo anjo do Senhor. Eu profetizo, ó Pai amado, a quebra de maldições, profetizo cura, libertação, prosperidade, vitórias, ó Pai, em nome de Jesus, alegria do Senhor em nossos corações. Pai, abençoa este copo com água e o transforma em um santo e poderoso remédio. Da mesma forma, o azeite seja consagrado, em nome de Jesus Cristo, as peças de roupas, carteiras de trabalho, fotografias, os documentos sejam julgados na justa e poderosa justiça do alto, em nome de Jesus Cristo. Pai querido, que as janelas dos céus destinem sobre nós graça, poder e autoridade e vitórias, em nome de Jesus Cristo, assim oramos e profetizamos, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém, e graças a Deus. Queridão, queridona, Deus te abençoe, Deus te ilumine, e ó, beijão grandão, abração bem fortão, e fique na paz do Senhor, até o próximo encontro.